2018 é liderada pela Universidade de Santo Galo na Suíça. Acho que é a melhor nível de Tejamar. É bom, mora. Não é retorno em verde de Tejamar, é por isso que está aqui a Tens de dar mais? Assim está bom. Assim já está melhor. Onde é? Barriga! Tá bom, tá bom! Tá bom, tá bom! Acho que é a Susana que vem. Devagar, olha os degraus. Ó, João. Tete. Faz assim, dobra assim na cabeça que é mais fácil. Olha para trás.
Mas é para quê, João Pedro? Por aqui. Agora ao contrário. Tipo isto? É um pouco usar mais para a frente. É isto mesmo. É isto? Deixa-me só. Está pronto? Eu estou. Assumia para saber onde está! Então, está sempre a gritar. Ei. A barriguinha maior já estava f***. Nem consigo esticar o braço. Hã? Sim. Não é preciso nada. Até este já à frente não. Somos só nós. Ué, então está quieto. Este aqui não anda, este gajo aqui à frente está quieto. Aí já vai andar. Olha! Oh!
Oi, olha a minha cadeira, tá caindo. A minha cadeira está a estalar muito. Marquinho, estás bom? Fine, alright. Pronto. Ricardo e João Pedro, então, olha para aqui. Hein? Olha, segura-te bem. Agora é rápido, é só para descer. Ai, não vou deixar aqui. Esta é mais perigosa. É só descer. É só descer aquele bocadinho. Ricardo, levanta a cabeça. Fecha os olhos se quiseres, mas segura-te bem com as mãos, vá. Agora é que vai ser, agora é que é giro. E vamos nós, olha, olha! Yeah.
não. Ah. Ali não é nada, né? Agora aqui. Agora até é gris. Tá maru. Agora que é. Agora que vai ser, olha. Agora que é. Aí! Também não, também já acabou. Até a bateria está a acabar. Já acabou e a bateria está a acabar. Olha, não. Acabou-se. Tá? Daqui a pouco vira para a esquerda.